Carro V10 agora aqui em Joinville, na Avenida Paulo Schroeder. Eu estou no bairro Petrópolis, eu estou na Calajos Automóveis, a loja do Júlio, que tem mais de 40 opções no pátio para quem quer levar para a garagem um seminovo de muita qualidade, numa negociação muito bacana. Quem quer trocar de carro precisa vir para cá, Júlio. Bom dia. Bom dia, Fábio. Temos mais de 40 opções no pátio, 5 ofertas preparadas para você. Só chamar no zap e falar comigo que o melhor preço é aqui na Calajos. Muito bem, confere então comigo a primeira super oferta. Eu tenho para você aqui na Calajos Automóveis este Honda City. Ele é um LX 1.5 completão. Este é câmbio automático, o ano é 2014. Tá bem calçado de pneus, tá incrível, por apenas 44 mil. 44 mil é preço bem abaixo do preço praticado no mercado, porque aqui é Calajos Automóveis. A melhor oferta você encontra aqui. Mais uma Volkswagen para ti. Esta é uma Surf 1.6, é uma 2008 por 21.900, eu disse. 21.900, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas da Calajos Automóveis, a loja do Júlio. Mais uma super oferta, Renault Fluence. Este é um 2.0, ele é completão. 2013 é o ano, por 34.900. 34.900. Quer parcelar a entrada no cartão? Aqui dá parcelamento da entrada no cartão. Quer financiar? Aqui dá financiamento de 100%. É zero de entrada. Você nem vai meter a mão no bolso. Liga agora para o telefone que está na sua tela. Mais uma super oferta. Fiat Freemon. Esta é uma câmbio automático. É o carro para família. Capacidade para 7 lugares. 2012 é o ano. Por 47.900, eu disse. Apenas 47.900. É Calajos Automóveis. A loja do Júlio, atendendo todo o estado catarinense. Aqui pode ter certeza, aqui é negócio garantido. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você esta Captiva. É uma V6 câmbio automático 2008, interior caramelo, vai com teto solar, por 32.900. 32.900. E além destas ofertas, Júlio, tem muito mais aqui no pátio da sua loja. Tem muito mais, vem para cá, aqui você não vai se arrepender, vai fazer negócio. Muito bem, quer trocar de carro na melhor negociação? Então vem para Calajos Automóveis, porque aqui tem ofertas incríveis esperando por você!